Brasil! Com a bola era uma beleza o time, mas sem ela, não mesmo. Ainda caminhando Falcão, joga pelo comando Antoninho Cerezo, amigo, tabelou para Antoninho Cerezo, derrubado na chegada da área, Mario Viana. Ali é o local do crime. Vai bater Zico. Também colocado Éder. Vejamos qual dos dois irá punir o tiro livre. Partiu Zico, colocou no ângulo. É golaço! Preparando-se Júnior pela ponta esquerda, executa, pingado, Neto, subiu, cara, gol! Brasil! No Brasil, o visual era bom, Oscar tinha bola na agulha, Cuca legal, onde Oscar está empatando, é o Brasil, vira-vira! Alteração na escota, vem o Brasil com Éder, fumaça de gola, atenção, frente na linha central do gramado, livre Éder, matou no peito, vai embora o canhão divino, vem fechando pela ponta esquerda do mutirão do Brasil, jogada embrasada da seleção Canarinho, fechando Éder, dominando frente ao caldeirão do diabo, é fumaça de gol, entregou para Toninho Cerezo, para Sócrates, atrasou para Falcão, encheu o pé, gol! Brasil!